Fala galera, tá piscando, tá gravando, eu sou o Diego Marinho Sacks e conforme prometi pra vocês o teste do Arcano Quilme, né? Eu tinha feito o review do microfone e prometi pra vocês o teste com a caixa pra vocês sentirem a qualidade do microfone e as minhas considerações, né? Eu vou estar simulando aqui ele sem nenhum tipo de efeito, só natural na caixa, né? Pra vocês sentirem como é que fica o som dele no saxofone e depois eu vou jogar uma dosezinha de reverb da própria caixa para vocês verem como é que fica o som aí. Vamos ver? Viável que eu estivesse passando por uma mesa de som, ó, gravando a Vera na placa, né? Mas aqui foi como que você estivesse assim num evento, filmando do celular direto na caixa, só para que vocês pudessem ter uma noção. A minha opinião é que esse microfone é sim um excelente custo-benefício, né? Para quem não quer investir uma grana no Shure ou no AKG, que são microfones assim de excelentíssima qualidade, e a pessoa quer gastar aí na casa dos 500 até 700 reais, esse microfone, o Arcano Quilme, é um microfone que vai te atender perfeitamente para você fazer seu evento, show, casamento, cerimoniais, enfim. Eu super indico e recomendo, galera. Arcano Quilme, esse aí foi o review. E você que deseja adquirir um saxofone alto, fala conosco aí, Sax Marinho. Vou deixar o nosso contato zap na descrição do vídeo, faz seu contato. Esse saxofone aqui, douradão, é um saxofone da Classic Wind, um instrumento que a gente está vendendo aqui, que acabou surpreendendo, um instrumento afinado, instrumento que tem um acabamento muito interessante aqui, ó. Vocês podem ver, ele é meio que uma cópia do Selmer Mark VII, né? Algumas chaves, né? E é isso aí, excelente custo-benefício. Fale conosco no zap na descrição do vídeo. Galera, mais um vídeo para vocês de um teste aqui pelo Diego Marinho, super indico, Arcano Quilme. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, galera!